Marrakech. Como vocês viram pelas filmagens, eu cheguei ontem a Marrakech ao final do dia. No entanto, eu não sei o que é que se passou com o meu cartão de memória, que engoliu alguns clipes e então eu fiquei sem algumas das gravações. Como vocês podem reparar, eu estou aqui já montada no glamour, acabei agora a minha maquilhagem, hoje foi pestanas, foi eyeliner, foi tudo. Inspirei-me mesmo muito na energia e na animação desta cidade, é algo que me diz mesmo muito. E para quem não sabe, este era um destino que estava na minha bucket list, eu há muito tempo quero vir a Marrakech. Para além disso, isto é uma bloggers trip, portanto eu estou aqui com outras meninas, estou com a Alice, estou com a Mafalda Castro e também com a Vanessa Martins, estamos aqui as quatro a fazer uma viagem por Marrakech, a explorar a cidade. E estou mesmo muito entusiasmada porque temos tanta coisa fixe para fazer durante o dia, nós temos basicamente já um itinerário feito para ir aos sítios mais fixes da cidade, por isso eu estou mesmo muito contente. A seguir vamos agora tomar um pequeno almoço, eu vou-me só vestir e entretanto vou aproveitar também para fazer assim uma room tour muito rápida, que eu sei que vocês gostam de ver, e é assim um bocadinho diferente porque tem alguns traços orientais que eu adoro e por isso quero muito partilhar com vocês. Entrando aqui no quarto, no lado direito temos aqui já a casa de banho, que eu acho que é super mimosa, como vocês podem ver assim, com as abóbadas, é mesmo uma coisa assim muito oriental, muito lindo mesmo, como vocês sabem é totalmente a minha estética, é aquilo que eu mais adoro, aliás o meu quarto em casa reflete isso. Temos aqui a zona de duche também, que é assim com vidro, e depois, continuando em frente, temos então aqui o nosso quarto, tem ali um sofá muito giro, que tem a minha roupa ali em cima, e esta é a cama, que tem esta mantinha super quentinha, que eu dormi agarrada a ela porque estava cheia de frio, porque as noites aqui em Marrakech são mesmo muito frias. Tenho aqui também a minha mala e os meus sapatos. No entanto, eu ainda não tirei tudo da mala porque nós vamos mudar de hotel, por isso não vale a pena estar a tirar tudo. E aqui deste lado temos a secretária, onde tenho o meu computador, tenho as minhas câmaras, também já tive a retirar alguns clipes de ontem, foi daí que eu vi que ainda faltava algumas coisas. E ali tenho também os meus cabos, os meus carregadores, estas coisinhas todas que nós andamos sempre com isto tudo atrás. E para terminar vou-vos só mostrar assim muito rapidamente aqui a zona da varanda, que é muito linda também. O hotel em si é muito giro mesmo, assim com imensas palmeiras, a piscina. Agora mesmo do jardim e a Alice está ali a editar toda a fotografia. Acabei de sacar todos os filtros do vídeo. Yeah! Meu Deus, não tenho mãos a medir, é muito filtro, muitos filtros. E agora estamos a ir aqui ao museu da Yves Saint Laurent, já fomos ao jardim, é muito, muito lindo, tirámos fotos brutais lá e vamos agora ao museu. Agora aqui no único palácio que é permitido ser visitado em Marrakech, porque todos os palácios são normalmente privados e portanto o público não tem acesso, mas este é o único que é possível visitar aqui e é absolutamente lindíssimo, como vocês podem ver. E é muito interessante porque eles têm sempre quatro jardins, normalmente nas casas, que representam cada uma das estações. E o mais curioso é que eles são super modestos e então as portas e até mesmo as fachadas dos edifícios onde estão os palácios são super simples e modestos, exatamente para não transparecer às outras pessoas que se calhar não têm tantas posses, que existe aqui esta riqueza toda e este fascínio cá dentro. Por isso é muito fixe ver esse respeito e essa empatia pelas pessoas que estão lá de fora. Que faz um bocadinho a contextualização dos têxteis em Marrocos, neste caso dos tapetes e também das mantas, tudo aquilo que eles utilizam, e foi-nos explicado que basicamente o deserto do Saara não existia, foi tudo por questões climatéricas que a coisa se alterou, as nossas conhecidas mudanças
climáticas e por isso tiveram que adaptar um bocadinho a forma como fazem os tecidos. Existem uns que são feitos de pele, existem uns que são feitos de lã, dependente do frio ou do calor que tenham. Acabei mesmo agora de chegar aqui ao quarto novamente. Nós viemos agora repousar durante 2 horinhas para descansarmos. Eu sinceramente já me estava a apetecer parar um bocadinho, beber uma água, descontrair, também começar já a editar o vídeo para vocês. Dia de viagem, ou seja, já é sábado, e ontem à noite foi qualquer coisa de extraordinário. Foi, sério, foi tudo aquilo que eu achei que Marrakech era, tudo num só jantar, foi mesmo maravilhoso. É uma cultura que eu sinto tanta sinergia, que eu sinto tanta conexão, que eu às vezes ponho-me mesmo a pensar, será que eu já cá estive e não sei, entende? Se vocês são espirituais como eu, vão perceber aquilo que eu estou a dizer, será que eu estive cá sem ser fisicamente, ou estive cá em vidas passadas, não sei, mas é realmente fascinante e é um mundo que eu pessoalmente adoro e por acaso imaginava-me totalmente a viver em Marrakech. E por falar em energias, tem sido muito fixe estar com elas aqui, porque todas nós somos muito diferentes a nível de personalidade e forma de estar, é muito interessante ver isso, as diferentes personalidades que existem, e eu estou a adorar conhecê-las melhor, honestamente, porque nunca tinha tido um espaço assim de dias para conhecer as pessoas com que estou aqui, a Alice, a Mafalda e a Vanessa, só as conheci assim pontualmente, e está a ser muito divertido e muito giro, porque lá está, eu se calhar sou a pessoa mais reservada do grupo, let's face it. Eu sou sem dúvida a pessoa mais reservada do grupo e gosto que elas sejam pessoas assim mais loud e que gostam muito de falar e têm uma energia muito mais efervescente, se é que posso dizer assim, versus a mim. Eu sou uma pessoa mais recatada, mais calma, mais introvertida, como já tinha dito aqui no canal, por isso é engraçado ter a energia delas, que é assim uma energia diferente, é muito, muito fixe. Já saímos do hotel, pessoal, e agora estamos na zona da Medina, uma zona onde há muito comércio e muita coisa gira para ver. Viemos agora a uma das casas mais antigas da cidade, assim que seja pública, e é assim um pequeno espaço, como se fosse uma biblioteca, e depois também tem aqui pessoas a cozinhar e assim. Eu achei muito fofo, e nós agora estamos na zona de rooftop, que é lindo, eu vou-vos mostrar agora para vocês verem. Na Universidade de Marrakech, numa das mais antigas, e ela é do século XIV, e vejam só, ela é muito linda porque não tem telhado, é assim toda aberta, e tem novamente esta arquitetura fantástica com os azulejos, como vocês podem ver. Pessoal, acabamos mesmo agora de chegar ao hotel e eu estou instalada num sítio brutal, chama-se Believe Experience, e o meu quarto é qualquer coisa, eu não estava nada à espera disto. Como vocês podem ver, o meu quarto tem uma escada e eu quero mesmo partilhar com vocês este room tour. Eu acho que nunca tive num quarto tão fixe. Esta é a porta da entrada e logo aqui temos uma casa de banho super grande, como vocês podem ver, temos aqui um duche, a zona da sanita, um mega espelho. Temos uma zona de sala, o que é muito fixe. Tenho mesmo pena que não fiquemos até mais tempo, porque isto supostamente, para mim, na minha perspectiva, na minha ótica, era tipo o apartamento perfeito, porque acho mesmo piada este tipo de quarto barra loft, acho que fica um ar super giro. E agora, subindo aqui as escadas, temos mais uma casa de banho aqui,
mais pequenita. O outro hotel era fantástico, mas este sem dúvida superou as minhas expectativas e é qualquer coisa de extraordinário. Estou mesmo muito, muito entusiasmada para ficar aqui. Como vocês viram pelas filmagens, eu também fiz uma tatuagem de Ena, que está assim. Eu agora tenho que passar por água obrigatoriamente, segundo o que a nossa guia nos disse. Foi dia de compras e eu estou tão feliz com tudo aquilo que comprei. Coisas que eu tinha visto no Pinterest, que andava a ver em lojas online e era tudo caríssimo. E tenho aqui um saco gigante com coisas de decoração para a minha casa que eu ainda nem estou a acreditar que consegui arranjar tão barato, porque aqui a melhor parte é que vocês podem negociar tudo. Os preços, os tamanhos, tudo. Vocês conseguem negociar tudo quando estão a comprar alguma coisa, o que é muito fixe porque conseguem preços muito mais acessíveis do que qualquer outra loja que vocês possam encontrar, seja online ou seja físico. Chegou agora aquela altura do dia em que nós voltamos aos quartos para descansar um bocadinho, revitalizar as energias, tudo, que é para depois irmos jantar. Hoje vamos jantar a um restaurante que a Mafalda disse que tinha visto na net, que era absolutamente incrível e que era mesmo para irmos fancy, por isso é exatamente isso que eu vou fazer. Eu vou daqui a pouco mudar de roupa para uma coisa um bocadinho mais fancy, se calhar fazer também alguma coisa ao meu cabelo, queria-lhe fazer alguma coisa, tenho andado sempre com ele solto. Estamos aqui no Jardim Anima, que é, não é bem no centro de Marrakech, então nós tivemos que fazer uma viagem aí de 45 minutos até cá, mas correu super bem e valeu muito a pena porque é muito, muito bonito o jardim. Como vocês podem ver, já saímos do jardim, estamos outra vez na zona da Medina, ou seja, as compras. E elas estão lá em cima a tirar umas fotografias no rooftop, mas vejam, eu não consegui ir porque estou no paraíso. Vocês não têm bem noção da quantidade de Dintons que eu estou a ver e a pensar, eu já vi isto tantas vezes na internet, queria tanto encomendar para a minha casa e nunca deu, e agora tenho tipo ao vivo e a cores e estou mesmo super fascinada e a querer muito levar tudo, mas infelizmente não posso porque não cabe na minha mala. Viemos agora do almoço, estivemos num sítio absolutamente incrível, onde tivemos até umas fotografias e almoçar nas calmas no rooftop. E agora estamos aqui num hotel porque vamos receber umas massagens muito boas para relaxar e aproveitar os últimos momentos que temos aqui em Marrakech. Estou agora neste momento a ir para a recepção para ir ter com elas. Nós combinamos às 8h30 de nos encontrarmos todas para irmos então jantar. E pronto, é isso. Depois vou-vos mostrar como é que é o restaurante, como sempre. E eu acho que este último restaurante é qualquer coisa de extraordinário. Marrakech, pessoal, bom dia. Vou agora tomar o pequeno almoço. São 9h40. Hoje vamos sair um bocadinho mais tarde daqui porque vamos ter uma ativação aqui no hotel. Vamos cozinhar pratos marroquinos, vai ser muito fixe. E agora vou tomar o pequeno almoço e vou ter com as meninas também porque combinámos tirar algumas fotografias aqui dentro do hotel porque ele é muito lindo e nós ainda não tivemos muita oportunidade de explorar o hotel porque estivemos sempre fora. Estamos aqui na zona do restaurante, já temos as luvinhas postas, as pôr de massa. Beijos, mas já temos aqui as tábuazinhas, pronto, para começarmos então a aprender os nossos pratos marroquinos.